acontecer. A igreja vai acontecer sobrenatural. Todos vão ver. Vai acontecer. Eu sei. Deus. De Jesus vai acontecer. Comece a romper, creia nisto. Vai acontecer. Eu sei, Deus é fiel. Não me longe. Atos dos Apóstolos, capítulo 27. Atos 27, nós vamos ler do versículo 1 em diante. Então vamos ler. E como se determinou que havíamos de navegar para a Itália, entregaram Paulo e alguns outros presos a um centurião por nome Júlio, da corte Augusta. Embarcando nós em um navio adramítino, partimos navegando pelos lugares da costa da Ásia, estando conosco Aristarco, macedônio de Tessalônica. E chegamos no dia seguinte a Sidom, e Júlio, tratando Paulo humanamente, lhe permitiu ir ver os amigos para que cuidassem dele. E partindo dali, fomos navegando abaixo de Chipre, porque os ventos eram contrários. E tendo atravessado o mar, ao longo da Cilícia e Panfília, chegamos a Mirra, na Lícia. E achando ali o centurião um navio de Alexandria, que navegava para a Itália, nos fez embarcar nele.
E como por muitos dias navegássemos vagarosamente, havendo chegado apenas de fronte de Cnido, não nos permitindo o vento ir mais adiante, navegamos abaixo de Creta, junto de Salmone. E costeando-a, dificilmente chegamos a um lugar chamado Bons Portos, perto do qual estava a cidade de Laceia. E passado muito tempo, e sendo já perigosa a navegação, pois também o jejum já tinha passado, Paulo os admoestava, dizendo-lhes: varões, vejo que a navegação há de ser incômoda e com muito dano, não só para o navio e carga, mas também para as nossas vidas. Mas o centurião cria mais no piloto e no mestre do que no que dizia Paulo. E como aquele porto não era cômodo para invernar, os mais deles foram de parecer que se partisse dali para ver se podiam chegar a Fênix, que é um porto de Creta, que olha para a banda do vento da África e do couro, e invernar ali. E soprando o sul brandamente, lhes pareceu terem já o que desejavam. E fazendo-se de vela, foram de muito perto costeando Creta. Mas não muito depois deu nela um pé de vento chamado Euroaquilão. E sendo o navio arrebatado, e não podendo navegar contra o vento, dando de mão a tudo, nos deixamos ir à toa. E correndo abaixo de uma pequena ilha chamada Clauda, apenas pudemos ganhar o batel, um pequeno barco. E levado este para cima, usaram de todos os meios, cingindo o navio, e temendo darem a costa na Sirte. Amainadas das velas, assim foram à toa. E andando nós agitados por uma veemente tempestade, no dia seguinte aliviaram o navio. E ao terceiro dia nós mesmos, com as nossas próprias mãos, lançamos ao mar a armação do navio, e não aparecendo, havia já muitos dias nem sol nem estrelas. E caindo sobre nós uma não pequena tempestade, fugiu-nos toda a esperança de nos salvarmos. E havendo já muito que se não comia, então Paulo, pondo-se em pé no meio deles, disse: fora, na verdade, razoável, ó varões, ter-me ouvido a mim, e não partir de Creta, e assim evitariam este incômodo e esta perdição. Mas agora vos admoesto a que tenhais bom ânimo, porque não se perderá a vida de nenhum de vós, mas somente o navio. Porque esta mesma noite o anjo de Deus, de quem eu sou e a quem sirvo, esteve comigo, dizendo: Paulo, não temas, importa que sejas apresentado a César. E eis que Deus te deu todos quantos navegam contigo. Portanto, ó varões, tende bom ânimo, porque creio em Deus que há de acontecer assim como a mim me foi dito. É, contudo, necessário irmos dar numa ilha. E quando chegou a 14ª noite, sendo impelidos de uma a outra banda no mar Adriático, lá pela meia-noite suspeitaram os marinheiros que estavam próximos de alguma terra. E lançando o prumo, acharam 20 braças. E passando um pouco mais adiante, tornando a lançar o prumo, acharam 15 braças. E temendo ir dar em alguns rochedos, lançaram da popa 4 âncoras, desejando que viesse o dia. Procurando, porém, os marinheiros fugir do navio, e tendo já deitado o batel ao mar, como se querendo lançar as âncoras pela proa, disse Paulo ao centurião e aos soldados: se esses não ficarem no navio, não poderei salvar-vos. Então os soldados cortaram os cabos do batel e o deixaram cair. E entrando que o dia
venha, Paulo exortava a todos a que comessem alguma coisa, dizendo, é já hora o 14º dia que esperais, e permaneceis sem comer, não havendo provado nada. Portanto, exorto-vos a que comais alguma coisa, pois é para a vossa saúde, porque nenhum cabelo cairá da cabeça de quaisquer de vós. E, havendo dito isto, tomando o pão, deu graças a Deus na presença de todos. E, partindo, começou a comer. O verso 36. E, tendo já todos bom ânimo, puseram-se também a comer. E éramos por todos no navio 276 almas. E, refeitos com a comida, aliviaram o navio, lançando o trigo ao mar. E, sendo já dia, não conheceram a terra. Enxergaram, porém, uma enseada que tinha praia. E consultaram-se sobre se deveriam encalhar nela o navio. E, levantando as âncoras, deixaram-no ir ao mar. Largando a vela maior ao vento, dirigiram-se para a praia. Dando, porém, num lugar de dois mares, encalharam ali o navio e fixa a proa, ficou imóvel, mas a popa abria-se com a força das ondas. Então a ideia dos soldados foi que matassem os presos para que nenhum fugisse, escapando a nado. Mas o centurião, querendo salvar a Paulo, lhes estorvou este intento e mandou que os que pudessem nadar se lançassem primeiro no mar e se salvassem em terra. E os demais, uns em tábuas e outros em coisas do navio, e assim aconteceu que todos chegaram à terra a salvo, na ilha de Malta. Amém, meus irmãos? Vamos orar. Pai bondoso e maravilhoso, nós estamos na tua presença, fala com cada um de nós. Senhor, que esta mensagem seja de encorajamento, de esperança, e que traga, Senhor, fé, resultado na vida de cada um de nós que estamos aqui nesta manhã, Senhor. Deus, que a tua presença seja forte, poderosa, maravilhosa entre nós nesta manhã, Senhor. Nos ajude e nos abençoa, Senhor. É o que nós te pedimos no nome de Jesus. Amém. Pode sentar-se, meus irmãos. Meus irmãos, eu quero falar nesta manhã, no início desta campanha de 21 dias, sobre naufrágio. Diga comigo, naufrágio. Enquanto os continentes ocupam uma área de 150 milhões de quilômetros quadrados, os mares ocupam uma área de 351 milhões de quilômetros quadrados. Ou seja, a quantidade de água sobre o planeta Terra é 2,3 vezes mais. O Oceano Pacífico, com 181 milhões de quilômetros quadrados, é tão grande que só nele caberiam todos os continentes, com 152 milhões de quilômetros quadrados. O ajuntamento das águas dos mares corresponde a 97% da água do planeta. 3% estão nos rios e nos lagos. Os rios são como uma torneira sempre aberta. Eclesiastes, capítulo 1, versículo 7, diz que todos os rios correm para o mar. Os marinheiros que veem o mar de perto ficam maravilhados com a imensidão de águas. Os oceanógrafos que veem o mar por dentro ficam maravilhados com a profundidade e as riquezas do oceano.
Os astronautas que veem o mar de uma grande altitude ficam maravilhados com a quantidade de água que cobre o planeta azul. Nós, os crentes que vemos o mar na perspectiva da criação, ficamos maravilhados com aquele que fez os céus, a terra, o mar e tudo o que nele existe. Você sabia que o mais profundo abismo fica no mar e não na terra? Você sabia disto? E encontra-se na Fossa das Marianas, no mar das Filipinas. Davi, num dos seus salmos, tinha plena consciência de que nenhum ser humano consegue se esconder de Deus nas mais profundezas do oceano. Salmo 139, versículo 7 e 8, Davi disse: para onde me ausentarei do teu espírito? Para onde fugirei da tua face? Se subo aos céus, lá estás. Se faço a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Para entendermos a profundidade deste abismo, na Fossa das Marianas, nas Filipinas, poderíamos pegar o Monte Everest, de 8.850 metros de altura, o ponto mais alto do planeta, meus irmãos. E colocaríamos em cima do Monte Everest ainda o Monte Kibni, o ponto culminante da Suécia. Se o profeta Miqueias conhecesse o que hoje conhecemos no terreno da oceanografia, certamente ele diria que Deus, em sua imensa misericórdia, lança todos os nossos pecados na Fossa das Marianas. Isto porque o profeta Miqueias, no capítulo 7, versículo 19, de seu livro, ele disse: tornará a piedar-se de nós, subjugará as nossas iniquidades e lançará todos os nossos pecados nas profundezas do mar. Aleluia! Diga glória a Deus! Nas profundezas do oceano, há uma riqueza de minerais como o bromo, o iodo, o magnésio, o sal e outros minerais. Nos diferentes níveis abaixo da linha da superfície, é possível encontrar outros materiais mineral usados na fabricação de aços especiais. Há também campos petrolíferos no fundo do mar. Vemos também na oração de Jonas, no ventre do grande peixe, o profeta conta que as algas se enrolaram em sua cabeça. Há uma riqueza de vida que serve de alimento ao homem. Há mais de 30 mil espécies aquáticas. Podemos falar das riquezas vegetais, além de ser uma fonte infindável de alimento e recursos para o homem. Além de toda essa riqueza natural, o que mais repousa nas profundezas dos mares são as embarcações afundadas desde os primórdios da civilização até hoje. Desde os carros de combate do exército de Faraó, naufragados no Mar Vermelho, até o grande transatlântico Titanic, afundado nas águas geladas do Atlântico Norte. Ou ainda, desde os navios do rei Josafá naufragados no Golfo de Aqaba, lá pelos anos de 850 a.C., até os porta-aviões do almirante Yamamoto, afundado nas ilhas Midway em junho de 1912. Depois do Titanic, houve, é claro, muitos outros naufrágios, como o Empress of Ireland, em 1914, o Britannic, em 1916, e o Andrea Doria, em 1956. E estou citando apenas as grandes embarcações. Segundo a revista National Geographic Brasil, de maio de 2001,
Talvez haja umas 50 mil embarcações afundadas apenas no pequeno Mar Negro. Só na costa brasileira, há 1.600 navios afundados. Entre esses números estão o navio espanhol, Príncipe de Astúrias, que naufragou perto de Santos, e o italiano Principessa. As praias de Recife são consideradas a capital brasileira dos naufrágios, com 25 embarcações afundadas ao longo de suas praias. Sem falarmos nos naufrágios sobre o efeito das guerras, em junho de 1340, a Guerra dos 100 Anos, aproximadamente 200 navios franceses foram a pique. Em abril de 1587, Sir Francis Drake destruiu, no porto de Cádiz, ao sul da Espanha, 24 navios que estavam sendo preparados para uma invasão inglesa. No ano seguinte, em agosto de 1588, 60 navios espanhóis da Invencível Armada foram afundados no Mar da Mancha, chamada Batalha de Trafalgar. No Estreito de Gibraltar, os navios franceses e espanhóis de Napoleão foram afundados pelos ingleses. Poderíamos enumerar aqui o naufrágio dos navios de guerras, porta-aviões, navios hospitais e submarinos. Muitos deles feitos de madeira, ferro, aço, toneladas e mais toneladas estão no fundo do mar. Podemos mencionar aqui também, junto com os navios afundados, as vidas humanas e também muita riqueza que desce junto para os seios dos mares. Ouro, joias, dinheiros em moedas, louças, peças históricas, aparelhos, equipamentos, bebidas, pertences pessoais, armas, munições, cargas das mais diversas. Se você for ler em Ezequiel, capítulo 27, versículo 26 e 27, diz assim a palavra de Deus: o vento oriental quebrou você no meio do mar, e suas riquezas, artigos e mercadorias, marinheiros e pilotos, oficiais de reparação e toda a tripulação de bordo afundaram no meio do mar, no dia do seu naufrágio. Diante de tudo isto, fazemos uma pergunta: por que acontecem os naufrágios? Os naufrágios, ou os navios naufragam, por causa das colisões com os rochedos que as águas escondem. Por que acontecem os naufrágios? Os navios naufragam por causa do nevoeiro, uma nuvem estratificada que repousa sobre a superfície do mar e torna a visibilidade inferior a 1 quilômetro. Foi o que se deu no primeiro dia de viagem com o navio Empress of Ireland, em maio de 1914. 1.012 pessoas morreram. Os navios naufragam por causa das colisões com outros navios. Os navios naufragam por causa de alguma colisão com alguma mina deixada na superfície do mar em tempos de guerra ou depois dela. Foi o que aconteceu com o navio a vapor grego Himera, ao sul da Grécia, em janeiro de 1947. Morreram 392 pessoas. Os navios naufragam por causa de algum torpedo disparado por um submarino inimigo. O submarino U-35 alemão, comandado por Lothar von Arnold, pôs a pique 195 navios nos meados do ano de 1915. Os navios naufragam por causa da artilharia de outro navio ou de um forte construído em lugar estratégico. Na famosa Batalha de Riachuelo, em julho de 1865, morreram quase 1.800 pessoas.
Os navios naufragam por causa de um ataque aéreo. Foi o que aconteceu com o navio Arizona, ao ser atingido por uma bomba lançada por aviões japoneses no ataque de surpresa a Pearl Harbor, no Havaí, em dezembro de 1941. Morreram 1.187 pessoas, entre civis e soldados da Marinha Americana. Os navios naufragam por causa de explosões acidentais ou provocadas de material inflamável que eles mesmos transportavam. Foi o que aconteceu com o navio Qiangya, carregado de refugiados chineses, ao sair de Xangai em dezembro de 1948. Morreram 1.100 pessoas. Os navios naufragam por causa do excesso de passageiros. Foi o que aconteceu com o Batomushi 4, na Baía de Guanabara, na passagem de ano de 88 para 89. Das 142 pessoas a bordo, 55 pessoas morreram. Há navios que naufragam, outros que simplesmente, irmãos, desaparecem sem deixar o menor vestígio. Saem de algum porto e não chegam a lugar nenhum, nem voltam ao ponto de partida. Foi o que aconteceu com o Pacific, da Collins Line, no Atlântico Norte, em janeiro de 1856. Morreram ou desapareceram 286 pessoas. Os naufrágios podem acontecer em qualquer ponto do mar, entre o porto de partida e o porto de chegada, e até mesmo nos portos onde estão atracados, como aconteceu com os navios de guerra americanos em Pearl Harbor, em dezembro de 1941. Os naufrágios podem acontecer no primeiro dia de viagem, como se deu com o Empress of Ireland, pouco tempo depois de deixar Quebec, em maio de 1914. O salmista, referindo-se ao mar como uma sepultura, ele diz, no Salmo 69, versículo 15, não deixes que as ondas me cubram, não permitas que eu me afogue em águas profundas, nem que seja engolido pela sepultura. Os naufrágios também podem acontecer em alto mar, e por causa de colisões com icebergs, uma grande massa de gelo flutuante, quase toda submersa, que se desprende da parte mais baixa de uma geleira. Foi o que aconteceu com o Titanic, em abril de 1912, considerado o maior transatlântico da época, construído nos estaleiros de Belfast, na Irlanda. A construção do Titanic iniciou-se na primavera de 1909 e terminaram no dia 31 de maio de 1911. Pesava cerca de 66 mil toneladas. Zarpou em sua primeira viagem inaugural do porto de Southampton, na Inglaterra, ao meio-dia de 10 de abril de 1912, transportando 2.228 pessoas, entre as quais a nata da sociedade rica e elegante, esperando chegar a Nova York em apenas 7 dias. O livro de Atos também nos fala de um naufrágio. Provavelmente é a mais interessante e completa narração de um naufrágio nos tempos antigos. Por isso, ao lermos, devemos prestar bem atenção, porque o escritor Lucas escreve numa linguagem náutica, rica em detalhes. Não teve as dimensões do naufrágio de um Titanic, e nem teve também o desenrolar de um romance entre jovens apaixonados durante a sua viagem. E sim, a paixão de um homem pelo amor, pelo maior projeto de vida do mundo. O nome dele é Paulo, o grande apóstolo. Agora, tal viagem tornou-se tão célebre que o escritor e médico Lucas, que o acompanhava na viagem, gasta um capítulo e meio para narrá-la, com detalhes incrivelmente interessantes. De acordo com Atos 23, versículo 11, nos diz a Bíblia que o Senhor Jesus já dissera a Paulo de que ele testificaria que ele estaria em Roma. Durante o próprio naufrágio,
o Senhor, mais uma vez, lhe assegura sua promessa, feita 2 anos atrás, que seria cumprida mais tarde, no capítulo 28 de Atos. Lá estava Paulo em Roma, onde ficou por 2 anos. Ainda em Atos, capítulo 25, versículo 1 e 2, encontramos Paulo perante o governador Festo, em Cesareia. Ali Paulo recebe por parte de Festo a proposta de fazer uma defesa em Jerusalém, portanto, a cidade dos judeus. No entanto, Paulo apela o tribunal de César em Roma, pois Paulo era um cidadão romano. Festo, então, entrega Paulo sob os cuidados de um centurião chamado Júlio e manda-o em viagem para Roma. Conforme Atos 21, 40, Paulo estava em Jerusalém. De Jerusalém a Cesareia, uma viagem por terra de 86 quilômetros. A viagem de Paulo de navio, então, começou em Cesareia, de Cesareia a Roma. A viagem de Paulo a Roma foi uma viagem muito difícil, terrível. Foram muitas paradas até o destino. Para se ter uma ideia, de Cesareia à Itália fica uma distância de 2.240 quilômetros. Hoje, em nossos dias, de avião, faríamos de 5 a 6 horas. Mas para Paulo e as demais pessoas, as 276 que estavam com ele, demorou em torno de 7 meses. Para chegar a Roma, Paulo teve que trocar de navio 3 vezes. Primeiro navio, de Cesareia até Mirra. O segundo navio, de Mirra até a ilha de Malta, proximidades onde aconteceu o naufrágio. Nesta ilha ficaram 3 meses, o restante do inverno. E o terceiro navio, na ilha de Malta até Puteoli, cidade e região da Itália. Atos 28, versículo 13, chegando em Roma no início da primavera de 61 a.C. Quando saíram de Cesareia, embarcaram num navio Adramitio, versículo 2, uma cidade da Mísia, na extremidade noroeste da Ásia Menor. Passaram por Sidom, passaram entre Siléucia, Antioquia, Tarso e a ilha de Chipre à esquerda. Indo pela costa sudeste da Ásia Menor, de lá rumou para o oeste, passando por Cilícia e Panfilia, até chegar em Mirra, uma cidade portuária, versículo 5. E aqui mudaram de navio pela segunda vez. E vamos focalizar este navio, o segundo navio, o do naufrágio, versículo 6. O centurião Júlio transferiu os prisioneiros para um segundo navio, na cidade portuária Mirra, um navio egípcio de Alexandria. O navio de Paulo estava agora, onde Paulo estava agora, era um dos grandes navios de carga, construído em Alexandria, uma cidade na costa norte da África. Esse navio carregava 276 pessoas, entre passageiros e tripulantes, e também levava uma grande carga de trigo e cereais. Já sabemos que Paulo estava indo para Roma. Mas sob quais condições Paulo estava indo para Roma como prisioneiro? Paulo nunca disse que era prisioneiro do Império Romano, mas chamava-se prisioneiro de Cristo Jesus. Por isso Paulo se intitula embaixador em cadeias. Queria dizer com isto que estava preso dentro de uma vontade de Deus, cumprindo o plano de Deus para ele e para a sua obra, e que todas as coisas cooperam para o bem. Paulo e os demais prisioneiros foram colocados sob a custódia de um oficial chamado Júlio. Júlio era um centurião. Um centurião comandava 100 soldados. Esse centurião fazia parte da corte imperial,
uma legião importante do exército romano. O navio levava outros prisioneiros que, como Paulo, seriam julgados em Roma. Em sua maioria eram presos políticos que, por terem desafiado alguma lei romana, eram chamados de criminosos. Estavam sendo enviados à Corte Suprema e, se condenados, teriam de lutar com as feras no Coliseu e morrer diante da multidão insensível num feriado. Festo, o governador em Cesareia, não havia conseguido encontrar um navio para Roma, isto porque a maioria das embarcações já tinham zarpado antes do inverno. Mas, querendo livrar-se dos prisioneiros, colocou-os numa embarcação que fazia viagens comerciais pela costa do Egito até Adramítio, um porto da Mísia, perto da cidade de Troade. Nessa embarcação iriam até onde fosse possível, na expectativa de encontrarem em algum porto da Ásia outro barco com destino a Roma. Na lista de passageiros estava o escritor médico Lucas, o autor do Evangelho de Lucas e do livro de Atos. E também estava Aristarco, um crente da cidade de Tessalônica e companheiro de Paulo e servo do Senhor Jesus. O escritor judeu Mir Pirman, em seu livro Ouro para te Enriquecer, sobre Atos dos Apóstolos, ele diz: do ponto de vista humano, Paulo era um prisioneiro no navio, mas do ponto de vista de Deus, Paulo era o capitão e todos os demais eram os prisioneiros. De acordo com o versículo 7, pouco tempo depois de partirem no segundo navio em Mirra, desencadeou um vento muito forte contra eles, e o navio foi arrastado para fora do itinerário. Se você verificar, os ventos empurram a ilha de Creta e contornando-a, passando por bons portos, um lugar portuário. Em bons portos, Paulo sugere a parar a viagem, esperar melhorar o tempo. No entanto, não atentaram ao que Paulo lhes disse, resolveram continuar a viagem. Ao tomarem a decisão de seguir viagem, sentiram que a viagem seria boa, pois um vento soprava suavemente, brandamente. Navegaram, talvez, irmãos, uns 60 quilômetros, e este vento, que era brando, suave e calmo, se transforma no temeroso tufão Euroaquilão, característico daquela região, que durou 14 dias, um vento traiçoeiro, o mar foi coberto por um nevoeiro, sem que pudessem até mesmo enxergar o sol e as estrelas. Dias de pura adrenalina, estresse, pânico e desesperança. Ninguém tinha vontade nem condições de se alimentar durante o tempo daquela tempestade. Tiveram que amarrar o navio para não partir ao meio pela violência das ondas. A tormenta obrigou-os a sucessivas perdas materiais: o mastro, as velas, móveis e, por fim, toda a mercadoria teve que ser jogada ao mar na tentativa de salvar o navio. Mas isso de nada adiantou. O navio naufragou. E com dificuldade, o apóstolo Paulo conseguiu chegar, juntamente com os demais passageiros, até uma ilha, onde foi mordido por uma cobra venenosa, conhecida como Três Passos. Era o tempo de vida que uma pessoa tinha ao ser picado. Às vezes, a nossa vida é comparada a uma viagem igual à do apóstolo Paulo a Roma, tempestuosa, uma sucessão de situações difíceis e desagradáveis, um desencadeamento de acontecimentos dolorosos e sufocantes. Nós escolhemos o destino da nossa viagem, mas não a maneira como chegamos lá. Planejamos as coisas, mas não temos o poder de garantir sua execução. Muitas vezes, planejamos uma coisa e acontece outra. Fazemos planos, mas a resposta certa vem do Senhor. John Bunyan,
autor do livro Peregrino, quando passou 12 anos na prisão de Bedford, na Inglaterra. Neste livro, Bunyan descreve a vida do cristão como a caminhada de um homem pelos perigos até chegar ao céu. O que aprendemos sobre naufrágio, onde Paulo e as demais pessoas estavam? Há lições muito importantes. Primeira coisa que eu quero analisar, antes precisamos entender o que é um naufrágio. Naufrágio é sinônimo de fracasso, algo que achávamos impossível de acontecer. Naufrágio é quando tudo que temos vai para baixo, vai para o fundo. Naufrágio é perda. Perde-se o navio com tudo o que se tem, e em muitos casos, até mesmo os tripulantes. Naufrágio é perder tudo e não tem como recuperar. Fica lá no fundo, distante. Naufrágio não é apenas um sentimento de perda, mas é um estado de derrota. Assim como naufrágio, há naufrágio no mar, há também naufrágio em terra, na vida das pessoas. Há naufrágio na família, na saúde, na empresa, nos bens, no dinheiro. No naufrágio, pode-se perder tudo muito rápido. O Titanic, depois que bateu no iceberg, demorou um pouco mais de 2 horas para ir para o fundo do mar. Paulo e os demais que estavam com ele saíram em vida, porém com a roupa do corpo. Todo naufrágio tem uma história. Como se chegou a ele? Por isso quero analisar com você um naufrágio de Paulo e de outros como exemplo. Por que acontece um naufrágio, pastor? É culpa de quem ou do quê? Quando acontece algum acidente na terra, ou no mar, ou no ar, logo os especialistas buscam achar as causas desse acidente. No naufrágio de Paulo, temos um relato completo. O que eles conversaram entre si, as decisões tomadas, o fator tempo, entre outras coisas. Primeiro motivo de um naufrágio: não prestamos atenção às placas de sinalização. Vou repetir, não prestamos, não damos atenção quando estamos sendo sinalizados. No versículo 9, versículo 10, diz a Bíblia que Paulo os admoestava, dizendo-lhes: varões, vejo que esta viagem vai ser trabalhosa, com dano e muito prejuízo. Foi o que Paulo disse. No versículo 8, Paulo instrui a tripulação para que não deixasse o porto chamado de Bons Portos, porque haveria uma grande tempestade no mar Mediterrâneo. Aí estava a palavra de um homem de Deus. E conforme 2 Coríntios 11, 25, diz a Bíblia, que Paulo já tinha por 3 vezes sofrido naufrágio. Ele sabia o que estava dizendo, ele sabia o que estava vendo. E ele estaria pressentindo um grande perigo, o que seria o quarto naufrágio. A palavra admoestar quer dizer advertir, repreender brandamente. Paulo os advertia com jeito do grande risco que seria esta viagem, mas eles não deram atenção. Mesmo assim, eles partiram rumo à tempestade. A segurança de uma viagem depende da obediência à sinalização colocada no caminho. Perdão, irmãos. Por exemplo, nas estradas, a maioria dos acidentes automobilísticos é provocado por pessoas que transgridem as leis de trânsito e desobedecem à sinalização. Desobedecer à sinalização é entrar em rota de colisão,
enveredar-se por caminhos de morte, não atentar para os sinais e colocar em risco a sua vida e a vida dos outros. A tragédia do Titanic na noite de domingo, 14 de abril de 1912, poderia ser evitada se os avisos recebidos sobre a presença de gelo em sua rota não tivessem sido ignorados. Nada menos do que 6 alertas o Titanic recebeu. A tripulação do Titanic jamais pôde se queixar da falta de avisos sobre o perigo representado pela presença de icebergs na sua rota. O nome do grande transatlântico Titanic se lembra os titãs, os gigantes da mitologia grega que pretendia escalar o céu para destronar Júpiter. O Titanic era considerado inalfundível. Apenas um elo das grandes correntes de âncoras pesava 80 quilos. O Titanic media 260 metros de comprimento, aproximadamente 3 quarteirões. Cerca de 3 mil homens trabalharam mais de 2 anos para construí-lo. O luxo incorporado no Titanic era tão ostensivo que a companhia White Star Line chamava-o de Palácio Flutuante. No entanto, a catástrofe do Titanic teve início no dia 31 de maio de 1911, ainda nos estaleiros de Belfast, quando um funcionário da White Star Line disse que nem mesmo o próprio Deus poderia afundar esse navio. O consenso geral dizia que o navio era impossível afundar. É impossível negar a relação da soberba com o naufrágio do Titanic na noite de domingo, 14 de abril de 1912, 2 anos antes do início da Primeira Guerra Mundial. Infelizmente, a soberba que contagiou a geração Titanic não desapareceu com o naufrágio. Continua germinando nos corações humanos de forma cada vez mais acentuada à medida que aproximamos do fim. 12 de outubro de 1961, o russo Yuri Alexeevich Gagarin, de 27 anos de idade, foi o primeiro homem a conquistar o espaço sideral, tornando-se o primeiro astronauta, o cosmonauta, como dizem os russos. As autoridades russas tributaram ao seu cosmonauta as maiores honras, entre as quais a de promovê-lo direto do posto de tenente para o de major, saltando de capitão. Então, em seu discurso triunfal, Yuri disse: "Irei à Lua, a Marte e a Vênus." Entretanto, Yuri Gagarin jamais viria cumprir sua promessa. No dia 27 de março de 1968, aos 34 anos de idade, 7 anos depois de seu discurso, quando pilotava um avião MiG-15, 30 quilômetros a leste da capital Moscou, seu aparelho explodiu inexplicavelmente, matando o jovem cosmonauta e o seu companheiro e cosmonauta suplente, o coronel Vladimir Seryozhny. De herói russo, resultou ou restou apenas cinzas que foram depositadas no muro de tijolos vermelhos, próximo do túmulo de Lenin. O que poderia ter precipitado o fim de uma carreira tão brilhante? Os russos jamais encontraram uma resposta, uma explicação técnica satisfatória para esse acidente. No entanto, a própria história nos diz o que foi. Quando ainda a bordo da Vostok 1, Yuri Gagarin completava a órbita ao redor da Terra, Yuri Gagarin fez uma revelação e um comentário. A revelação... Ele disse: "A Terra é azul." Ele poderia ter parado aqui,
mas ele continuou. Não parou aí, houvesse encerrado as suas observações pessoais e cumprido humildemente a sua missão científica, talvez o futuro lhe teria sido menos trágico. Entretanto, numa extrema soberba, extravasa todo o seu ateísmo crônico, completa a frase e faz um comentário contra Deus. E ele diz: não vi nenhum indício de Deus. Agora olha como são as coisas. Zaqueu subiu numa figueira brava, uma árvore de um pouco mais de 6 metros, e viu Jesus. O orgulho humano, a arrogância não parou aí. Década de 60, os Beatles, conjunto musical formado por 4 jovens, John Lennon, Paul McCartney, Ringo Starr e George Harrison. Começando por Liverpool, na Inglaterra, varreu o mundo com as suas canções. Em 1996, no auge do sucesso, Paul McCartney afirmou que nenhum de nós crê em Deus e que eles eram anticristos. Por sua vez, John Lennon desafiou. John Lennon disse: o cristianismo passará. Atualmente somos mais populares do que Jesus. 2 anos depois, o grupo se desfez e nunca mais conseguiram voltar a cantar juntos. E pouco tempo depois, John Lennon foi assassinado por um fã de frente ao edifício Dakota, onde morava, em Nova York. O orgulho não para aí. O brasileiro, candidato à presidência da República no ano de 1985, Tancredo Neves, bravateou: se eu tivesse 70 votos do PDS, não precisava da ajuda nem de Deus. Dia 15 de janeiro de 1985, Tancredo Neves foi vitorioso no colégio eleitoral, derrotando o candidato Paulo Maluf por 480 votos contra 180. Entretanto, a posse marcada para 15 de março de 1885 não se realizou. Na noite anterior, Tancredo foi internado às pressas para uma cirurgia de emergência no Hospital de Base de Brasília. Durante 38 dias de internação, foi submetido a 7 operações com a finalidade de reverter um processo infeccioso que se espalhava por todo o seu organismo. Porém, no dia 21 de abril de 85, o presidente Tancredo Neves morreu. Os médicos atestaram falência de múltiplos órgãos decorrente de um processo de septicemia, infecção generalizada no organismo. Salmo 59, versículo 12 diz: pelo pecado da sua boca e pelas palavras dos seus lábios, fiquem presos na sua soberba e pelas maldições e pelas mentiras que proferem. Provérbios 16, 18 diz: a soberba precede, vem antes da ruína. Salomão está dizendo que sempre antes da queda, do naufrágio, há um sentimento e uma atitude de orgulho. Segundo motivo, porque há os naufrágios: impaciência. Diga comigo: impaciência. Versículo 9 diz: e passado muito tempo, pelo que se percebe, o que levou o centurião a tomar a decisão errada de seguir em frente, de desafiar a palavra de Deus, é que ele não estava disposto a permanecer num lugar chamado Bons Portos. Conforme o versículo 12, o centurião não conseguia conceber passar 3 meses em um lugar tão desconfortável. Impaciência. O centurião, pensando em seu desconforto, cansaço e frio, põe toda uma tripulação em risco. Percebemos que alguns não estão dispostos ao sacrifício, a abrir mão de determinado conforto da vida. Também quando estamos com pressa, mas temos que esperar, ficamos impacientes, e aí nos precipitamos e fazemos coisas erradas, e acabamos em desobedecendo à vontade de Deus, colocando tudo a perder. A história conta que as decisões do capitão Edward J. Smith, na noite fatídica em que o inafundível Titanic afundou, revelam profundas falhas de caráter.
A história então conta que menos de um ano antes, Smith estivera envolvido em uma embaraçosa colisão com o navio HMS Hawk. Logo depois desse acidente, ele danificou seu próprio navio ao passar por cima dos escombros submersos de um outro navio naufragado. Com o novo navio, Titanic, ele queria restaurar sua reputação ameaçada. Por isso, estabeleceu uma alta velocidade para o navio. As normas, irmãos, de navegação exigiam velocidade moderada e o máximo de conforto. Mas ele queria provar algo e tratou o navio como se fosse um carro de corrida. Seu excesso de autoconfiança ficou claro quando comentou com seus convidados à mesa do jantar que o navio podia ser cortado em 3 partes e cada uma delas flutuava. O capitão Smith era o que comandava o grande transatlântico, chefiava a navegação, era um líder, mas com falhas de caráter. Ele sabia das normas de navegação imposta, mas preferiu arriscar. 2 inquéritos instaurados, um pelo Senado dos Estados Unidos e outro pela Comissão Britânica de Comércio, visando apurar as causas da tragédia do Titanic, concordaram que, ignorando repetidos avisos, o grande navio tinha avançado a toda velocidade no mar de gelo. Naquele tempo havia uma estranha filosofia, comum a todas as companhias de navegação. Elas queriam proporcionar um serviço rápido, mantendo rigorosamente seus horários, mesmo que isso significasse ter de ir a toda velocidade entre bancos de nevoeiro, banquisas de gelo ou frotas de navios pesqueiros. Terceiro motivo, porque há naufrágios. Ouça mais, escute mais. Então diga comigo, eu preciso ouvir mais. Versículo 21. Fora, na verdade, razoável, ó varões, ter-me ouvido a mim e não partir de Creta, e assim evitariam este incômodo e esta perdição. Todo o pavor que a tripulação passou em alto mar poderia ser evitada se simplesmente atentassem para as palavras de Paulo no versículo 10. O conselho de Paulo foi que permanecessem em bons portos com a sua experiência do mar, onde já naufragara 3 vezes, aprender a conhecer uma tempestade e ser também cauteloso em alto mar. Portanto, da próxima vez, ouça mais. Sofremos naufrágio porque deixamos de ouvir conselhos e sabedoria de pessoas certas. Não quer ter incômodo na viagem? Então ouça. Escute mais as pessoas que são servos de Deus. Versículo 11 diz a Bíblia em Atos: mas o centurião acreditou mais no piloto e no dono do navio do que nas palavras de Paulo. O centurião deve ter pensado: esse Paulo pode saber alguma coisa de Bíblia, mas não entende nada de mar. Desprezaram as advertências de Paulo e prosseguiram viagem. O centurião era uma pessoa boa para Paulo, mas ouviu mais o capitão e o dono do navio. O centurião tinha fé, mas nas pessoas erradas. As pessoas que conhecem a voz de Deus e a sua palavra sabem mais que os especialistas. Na viagem da vida, precisamos buscar conselhos e orientações daqueles que servem a Deus e andam com Ele. Quem despreza os conselhos daqueles que andam com Deus sofrem grandes danos. Quantos filhos choram porque não ouviram o conselho dos pais em relação a um namoro? Quantas pessoas estão completamente perdidas porque não ouviram nem o conselho da igreja e do seu pastor? Quantos casamentos problemáticos deixariam de acontecer se os filhos ouvissem o conselho dos pais na época do namoro? Quantas lágrimas deixariam de ser derramadas se jovens e adultos escutassem mais as orientações? No livro O Último Herói do Titanic, editado em 1998, diz que o pastor John Harper, a princípio, viajaria no navio Lusitânia, com destino a Chicago, onde pregaria na igreja Memorial Moody. Ao invés disso, informou a congregação que os planos foram mudados e ele partiria no Titanic. O senhor Robert English, olha que coisa interessante, meus irmãos, presente na reunião, suplicou que Harper não viajasse para Chicago.
English disse a Harper que estava orando e teve um pressentimento de que aconteceria um desastre se ele fizesse essa viagem. English se ofereceu para pagar a passagem de Harper e adiasse a sua viagem no Titanic. Mas a história diz que Harper, que John Harper, viajou no Titanic. No relato intitulado Noite Inesquecível, de Walter Lord, no livro Seleções de Hard Digest, de abril de 1956, na página 170, o relato do livro conta que houve até mesmo uma profecia prevendo a catástrofe. Charles Hayes, momento antes do navio zarpar de Southampton, profetizara para breve a maior e mais pavorosa das catástrofes marítimas. Entretanto, todos esses avisos foram ignorados, levando-nos a refletir sobre a cegueira que toma conta das pessoas em situações como esta. Como pastor, já tive muitos sonhos e visões com certas pessoas e relatei a elas e aquelas que nada fizeram a respeito. Algum tempo depois, para a tristeza, aconteceu exatamente o que o sonho dizia: naufrágio na fé e catástrofe familiar. 1 Timóteo, capítulo 1, verso 18 e 19, Paulo fala do perigo quando rejeitamos as profecias, os avisos, os ensinamentos da parte de Deus para a nossa fé. Paulo diz: este mandamento te dou, meu filho Timóteo, que segundo as profecias que houve acerca de ti, milites por elas boa milícia, conservando a fé, a boa consciência, rejeitando a qual alguns fizeram naufrágio na fé. Quarto motivo, não perca a esperança. Verso 22, mas agora vos admoesto a que tenhais bom ânimo, porque não se perderá a vida de nenhum de vós, mas somente o navio. Por que Paulo disse essas palavras? Versículo 20, e não aparecendo, havia já muitos dias, nem sol, nem estrelas, e caindo sobre nós uma não pequena tempestade, fugiu-nos toda a esperança de nos salvarmos. A morte parecia inevitável, eles haviam chegado ao fim da linha, ao fim do poço, ao desespero fatal. No naufrágio ficamos desesperados e perdemos toda a esperança. Por isso conhecemos aquela célebre frase: a esperança é a última que morre. E quando perdemos a esperança, realmente estamos em apuros. A história conta que o primeiro oficial, Will Murdock, do Titanic, se matou com um tiro quando ainda o navio flutuava. O capitão Edward Smith disse: salve-se quem puder, e então se suicidou. Quanta diferença a reação de Paulo! Paulo estava calmo e confiante, ele tinha coragem em meio às crises. Uma das avaliações do cristianismo é o modo como lidamos com os problemas na vida. Qualquer um pode ser cristão quando tudo está bem. É fácil ser cristão quando tudo está maravilhoso. Lembre-se, nossa fé é testada quando os problemas surgem, quando somos tentados a ficar à deriva e lançar fora aquilo que realmente é importante para nós. Um caráter não é formado na crise, nas dificuldades, mas revelado nelas. O caráter é formado no dia a dia, na rotina da vida. É aí que ele se forma, mas ele se revela quando estamos naufragando, quando estamos numa situação ameaçada a nos engolir. Talvez você esteja vivendo uma situação faz tempo, e essa situação tem se arrastado. Você já lançou suas coisas e agora chegou o ponto do desespero, achando que tal situação não tem solução. Mas deixa-me dizer algo, meu irmão: Deus está no controle de todas as coisas. A tempestade pode arrancar o leme das nossas mãos, mas não pode arrancar o nosso destino. E o nosso navio pode estar fora do nosso controle, mas não fora do controle de Deus. Aleluia! Ainda que percamos tudo, ainda que chegamos como náufragos a uma ilha, tendo apenas a vida como despojo, mesmo assim Deus ainda estará nos guiando para realizarmos seus soberanos propósitos. Quinto motivo, porque há os naufrágios, não deixe de crer na presença de Deus. Versículo 23,
porque nesta mesma noite um anjo de Deus, de quem eu sou e a quem sirvo, esteve comigo. Exatamente numa dessas noites de medo e desespero, um anjo do Senhor esteve com Paulo e lhe ministrou uma palavra de encorajamento. As tempestades nunca podem nos afastar de Deus, nem o nevoeiro nos esconder de seu olhar, e nem as densas trevas nos destruir. Nada pode mudar o propósito de Deus. A nossa tendência é pensar que Deus está ausente das horas mais difíceis, mas Ele está perto de nós, seja em terra ou em mar. As tempestades não podem destruir um filho de Deus. Por quê? Porque as promessas de Deus não falham. Paulo deixou muito claro, um anjo de Deus, a quem eu sirvo, quem é servo de Deus e tem promessa, e quem tem promessa não morre antes do tempo. Deus enviou um anjo para dizer a Paulo, Paulo, eu estou com você, Paulo, você é meu, Paulo, eu te amo, você não vai morrer no mar. Tenho planos para você, estou vendo você nesse pequeno navio no turbulento mar Mediterrâneo. Hebreus 13, 5, ele diz, nunca te deixarei, jamais te abandonarei. Você pode perder a carga, pode perder a armação do navio, você pode perder o próprio navio, pode até se molhar, mas você, irmão, não vai morrer, você vai viver, você vai vencer. Nem Paulo, nem os demais iriam perecer, porque Paulo não estava fugindo como Jonas, mas seguia a direção de Deus. Portanto, meus amados, digo nesta manhã para você, reaja, saia da estagnação, não desanime, sobreviva, se for preciso, pule na água, nade, se agarre em algo, lute, faça a tua parte, porque o melhor de Deus para a nossa vida ainda está por vir. Glória a Deus! Sexto motivo, não fique à deriva, versículo 15. E sendo o navio arrebatado e não podendo navegar contra o vento, dando de mão a tudo, nos deixamos ir à toa, à deriva, ficamos à deriva. A fúria dos ventos era tão rigorosa que eles perderam o controle da embarcação. Estavam sendo jogados de um lado para o outro ao sabor do vendaval. O navio já não conseguia mais obedecer o comando. O navio ficou à deriva. Há momentos em que você quer conduzir sua vida para uma direção, mas ela segue em outra direção. O vento e as ondas superam a capacidade de gerenciamento. A crise se torna maior que a força. Ela prevalece até mesmo sobre a vontade. Observe, a primeira constatação de um possível naufrágio é ficar à deriva. É muito perigoso ficar à deriva, pois dizemos, eu apenas vou seguir a maré. De que adianta lutar? Abandonamos os nossos alvos, irmãos, deixamos de lutar, esquecemos quem somos e para onde estamos indo, esquecemos o que já conquistamos e dos nossos valores. A bússola ainda não havia sido inventada. Os navios antigamente navegavam baseados na posição do sol e das estrelas, porém a tempestade e o nevoeiro encobriu qualquer possibilidade deles serem guiados. Eles estavam numa situação de trevas. Ficar à deriva é ficar sem reação, sem caminho, nada mais importa. É parar e deixar que as ondas os levem de um lado para o outro, e você vai com ela. Seus problemas os jogam para lá e para cá. Você sabia que nessa de ficar à deriva, o navio de Paulo estava arrastado para uma distância de 800 quilômetros fora da rota? É muito perigoso ficar à deriva, pois dizemos, eu apenas vou seguir a maré. Alguém disse, se você não sabe para onde está indo, qualquer estrada o levará a algum lugar. E o que é pior, você não saberá quando tiver chegado. Sétimo motivo, lance as âncoras. Versículo 29, e temendo ir darem alguns rochedos, lançaram da popa 4 âncoras, desejando que viesse o dia. A coisa mais segura quando se está numa tempestade é lançar as âncoras. Lançar as âncoras quer dizer ficar onde está. A âncora tem um formato característico e de peso apropriado que, lançado ao mar, agarra-se na areia ou no lodo e prende a embarcação num ponto desejado.
A âncora tornou-se um precioso símbolo da esperança cristã. Ela sustenta o cristão no momento de dor, sofrimento e aflição. E ela amarra o fiel às promessas de Deus. Ela torna possível a sobrevivência da fé e torna possível a quebra da comunhão com Deus. Ela impede que os nossos pés resvalem para o lado dos ímpios. Hebreus 6,19 diz, a qual temos como âncora da alma segura e firme e que penetra até o interior do véu. Não saia do lugar onde Deus te colocou. A coisa mais segura é lançar as âncoras, obter um pouco mais de estabilidade e não de mudanças. Lance suas pesadas âncoras como promessa de Deus no solo das crises. Simplesmente fique onde Deus te pôs, fique onde está. Sabe por quê? Porque as situações mudam, o tempo passa, mas o nosso Deus não. Hebreus 13,8 diz, Jesus Cristo é o mesmo hoje, ontem e eternamente. E eu quero concluir esta palavra dizendo, os portugueses gastaram muitos anos para chegar à altura da Angola e Namíbia. E finalmente, em dezembro de 1488, Bartolomão Dias chegou ao extremo sul do continente africano, onde as águas do Atlântico se misturam com as águas do Mar Índico. Bartolomeu Dias e sua navegação enfrentou uma tempestade de vários dias em alto mar. O navegador de 38 anos batizou aquela região de Cabo das Tormentas, assim chamada por causa das tempestades marítimas. No entanto, tornou-se, por ordem do rei Dom João II, em Cabo da Boa Esperança, porque a partir dali havia um mundo novo. Podemos perceber que a viagem para Roma, Paulo transforma o Cabo das Tormentas em Cabo da Boa Esperança, porque a partir dali deslumbrava um mundo novo de oportunidades. Naquela época, Roma tinha uma população de cerca de 1 milhão de pessoas. Ele via diante de si um território que ainda não fora visitado com a mensagem de Cristo, e não ficou satisfeito até que concluísse sua missão junto aos gentios, levando a mensagem à capital do império. Paulo passou mais 2 anos em Roma. Enquanto esteve preso, levou muitos a Jesus e escreveu 4 epístolas aos Efésios, aos Filipenses, Colossenses e Filemão. Atos 19:21 diz que havia um desejo do apóstolo Paulo ir a Roma. Sua decisão de ir a Roma não foi motivada por um desejo de ver novas paisagens, mas de levar o evangelho ao centro do Império Romano. Diante de cada cristão, estende-se a estrada para Roma. A caminhada, o trajeto parece não ter fim. Talvez não haja mapa nem bússola, mas ele talvez diga, dê o próximo passo. Ninguém pode dar o último se não der o primeiro e muitos outros entre um e outro. Então dê o primeiro passo, confie e prossiga como Paulo. Quer as experiências sejam de aclamação e sucesso imediato, quer de repetidas interrupções, tempestades ou prolongados desapontamentos. Porém, nesta viagem, Deus é o único guia certo para a nossa vida. Siga-o ao destino final que ele tem preparado e você desfrutará das maiores bênçãos da estrada para a sua Roma. Em suas últimas palavras em Roma, Paulo disse, combati o bom combate, acabei a carreira e guardei a fé. Desde agora, a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos os que amarem a sua vinda. Segundo, acredite no milagre. No livro do profeta Jonas, vemos um grande milagre. Todos nós conhecemos a história de Jonas. Em algum ponto entre Jope e Tarsis, durante uma violenta tempestade,
O profeta Jonas foi lançado ao mar, cercado de águas por todos os lados. Jonas deve ter se debatido bastante, lutado desesperadamente antes de afundar num abismo de águas, não aguentando mais. Pela última vez, tenta encher seus pulmões de ar, então começa a descer nas profundezas do oceano. Mas antes que as águas cortassem o suprimento de oxigênio, obstruindo-lhe a boca e as narinas, e Jonas tivesse tido morte por afogamento, a Bíblia diz que um grande peixe o engoliu por inteiro. Jonas foi milagrosamente preservado. Mais tarde, o grande peixe vomitou o profeta na praia. Apocalipse, capítulo 20, versículo 13. E o mar devolveu os mortos que nele se encontravam. São tantos os naufrágios que acontecem, são tantos os que vão para as profundezas, e de diversas maneiras, que o Senhor achou por bem fazer uma referência, prometendo os trazer de volta. Esse texto, embora ele fale de uma promessa futura, numa abrangência maior, no entanto, ela é uma promessa, ela não deixa de ser uma promessa agora. As promessas de Deus são para agora e para o futuro. Isaías 43, versículo 2, diz assim: quando passares pelas águas, estarei contigo, e quando passares pelos rios, eles não te submergirão, quando passares pelo fogo, não queimarás, e nem a chama arderá em ti. Para entendermos o tamanho e a magnitude do poder de Deus, assim como ele tem o poder de lançar os nossos pecados nas profundezas do oceano, ou quando ele nos perdoa, ele afasta de nós os nossos pecados, ele também tem o poder de nos retirar das águas mais profundas. Amós, capítulo 9, versículo 2, ainda que cavem até as profundezas, até o inferno, a minha mão, Deus não está falando das suas mãos, mas ele está falando, a minha mão os tirará dali, ainda que subam ao céu, dali os farei descer. Salmo 135, versículo 6, tudo que o Senhor desejou, ele o fez, nos céus e na terra, nos mares e em todas as suas profundezas. E nesta manhã, Deus vai erguer a sua vida. Aleluia! Aleluia! Dê o primeiro passo. Eu quero chamar vocês aqui, irmãos, para nós orarmos um pouquinho. Eu quero que você venha, que você saia do seu lugar rapidamente. Venha aqui, irmão, pela frente. Hoje é o início de algo tão maravilhoso que Deus tem para nós nesses dias. Deus vai nos livrar de naufrágios. Deus vai nos livrar de destruições. Venha com fé, venha com alegria, venha confiando em Deus. Tem alguns lugares aqui, irmãos, espaço, olha, venha. Eu quero cantar com você. Eu quero orar com você, meu irmão. Venha mais aqui à frente, irmãos. Pode vir. Venha, venha todos, venham todos, venham todos, venham todos. Aleluia. Aleluia, Espírito Santo. Estamos na tua presença, Senhor Deus. Deus, a tua palavra, ela traz conforto e esperança. A tua palavra nos move. A tua palavra, Senhor, ela nos orienta, ela nos guia. A tua palavra não nos deixa à toa, à mercê das circunstâncias, mas ela nos conduz de vitória em vitória. Então vamos cantar. Deus vai me erguer. Aleluia. Na direção, ela que nos conduzirá, Senhor, em segurança. Ela que nos levará, Senhor, ao destino. Nossa vida, Deus.
meu Deus, te executar como a chuva, Deus, que cai e rega a face da terra, cumprindo o seu desejo, os seus desígnios, ó Deus. Onde o nosso barco, Senhor, ainda aqui, ó Deus, lançado de um lado para outro por tantas tempestades dessa vida, o Senhor segure nas tuas mãos. As âncoras da fé, Senhor, não nos deixe ir à proa e ficar à deriva, Senhor, e ficar à mercê, mas que haja convicção, que haja confiança, Senhor, fé no nosso coração, e nos conduzas com as tuas mãos, põe sobre nós a tua mão, e ao redor de cada um de nós o teu braço forte, e que nestes dias, Senhor, a nossa vida se levante, e esses dias, ó Deus, seja dia de vitória, esses dias, ó Deus, seja dia de bênçãos, sejam dias de experiência, ainda que passando por tempestade, Senhor, elas passarão, elas não serão para sempre, porque o Senhor nos conduzirá em segurança, aleluia. Senhor, seja conosco, meu Deus, seja com esta igreja, levanta este povo, Senhor, o Senhor é o que levanta o caído e dá forças ao que não tem vigor, como diz a tua palavra, e faz-o nesta noite e nesses dias, ó Deus, em nome de Jesus. Aleluia, que como povo possamos dizer, olhando para Jesus, olhando para cima, o autor e o consumador da nossa fé. Aleluia, e nada mais, e nada mais. Não são os ventos do comércio que nos guiam, não são os ventos da prosperidade que nos guiam, não são os ventos do governo que nos guiam, é a tua palavra que nos guia, Deus, e que ela esteja firme no nosso coração. Oh, Senhor, que sejam dias de bênção e de vitória, e este povo seja abençoado nesse dia. Levanta o caído, Senhor. Senta, Senhor, põe ele em destaque, Senhor. Jesus, cuida, Senhor. Tira da tormenta, Senhor. Tira da tempestade, Senhor. E põe sobre ele bases sólidas que ele possa caminhar. Senhor, em nome de Jesus, como aconteceu com Paulo, ainda que não havia luz, ainda que o sol não brilhasse, ainda que as estrelas não brilhassem, o teu anjo veio a ele e falou ao seu coração. Assim seja sobre a nossa vida, ainda que em tormenta, fale conosco, Senhor. Nos dê a tua direção, nos dê a tua promessa, para que possamos confiantemente caminhar nela, Deus. É o que nós te pedimos neste dia, que seja um dia de bênção sobre essa igreja, que seja um dia de crescimento nessa igreja. Dias de amadurecimento sobre esta igreja, que seja um dia de prosperidade nesta igreja, que seja um dia de saúde nesta igreja, que seja um dia de vitórias nesta igreja, que esse povo experimente como nunca as bênçãos do Senhor, as portas abertas do céu sobre a vida de cada um, Senhor, em nome de Jesus. Que sejam dias maravilhosos, ó Deus, em nome de Jesus. Para a tua glória, para a tua honra, para o teu louvor, porque é tudo vem de ti, tudo é para ti, em nome de Jesus. E que esse é o momento da gente buscar, semear e buscar a presença de Deus, porque havia uma nuvem de prosperidade sobre a nação. E de três anos para cá, o Brasil cresceu muito. O Brasil pulou 4 ou 5 rankings na economia mundial. E hoje, respeitado, empresta dinheiro, não mais toma emprestado. Algo maravilhoso aconteceu. Do grupo dos 100 mais ricos do mundo, nunca houve um brasileiro, irmãos. E agora tem pelo menos 5 ou 6 brasileiros no ranking. Inclusive um deles entre os 10. Há uma nuvem de prosperidade sobre o Brasil. E nós, como igreja do Senhor Jesus, vamos buscar essa bênção também.
Lançamos aquele primeiro ano e foi uma bênção, foi fantástico, irmãos. Foram muitos testemunhos. Por exemplo, né? Enquanto isso, nós queremos que os diáconos entrem, podem vir, né? Podem vir aqui trazer os envelopes. Só para você ter uma ideia, irmãos. Um casal, eles eram bem novos convertidos na igreja e recém-casados também, né? Aí, irmãos, e ele recém-casado, e ele começou na igreja, e aqueles dias começou os céus abertos. E ele entrou num propósito e disse: olha, pastor, eu vou entrar nesse propósito, eu preciso que o céu se abra para mim. Ele morava então com a mãe dele, né? Recém-casados moravam com a mãe, não tem nada contra, mas não é muito legal, né, irmãos? A gente recém-casado quer até a tua casa e tal. E ele vinha para a igreja, vinha de ônibus, a esposa grávida, né, quase para ganhar bebê. E ele, sonho dele, uma casa, precisava de um carro. E um sonho maior, o sonho dele, irmãos, era ser policial militar. Desde criança, sonhava ser policial militar. E ele fez concurso e tinha passado 2 anos, faltava alguns dias para inspirar o concurso que ele tinha passado, né, e ele não tinha chamado ele. Mas era o sonho dele. E naqueles 21 dias de céus abertos, algo maravilhoso aconteceu. Aquele irmão foi chamado na polícia militar naquela semana. Logo em seguida, os pais dele chamaram. E o pai dele e o pai dela resolveram dar um presente para eles. O pai dela deu uma casa. E o pai dele deu um carro. Casa, carro e o sonho do trabalho, né? E logo em seguida nasceu o bebê. Cadê o Giovanni e a Kathleen? Fiquem em pé, Giovanni e Kathleen. Lá atrás, fiquem em pé. Cadê a Kathleen? Ela está lá com o Super Kids, né? Giovanni, vem cá, Giovanni. Vem cá, rapidinho. Quero que vocês conheçam a fé, irmãos. Para vocês entenderem, eu disse para vocês que o que aconteceu nos últimos anos, irmãos, chega a ser um absurdo, irmãos. Absurdo. Chega a ser um negócio assim, absurdo mesmo, né? Em 21 dias, durante o seminário, aquelas 3 semanas, 3 bênçãos, é isso, Giovanni? Sim. Está feliz? Muito feliz. E para aqueles que vão vir hoje, o que você tem para dizer para eles? Eu digo que acredite em Deus, primeiramente, né, pastor? Que confie nos seus sonhos e que entregue a vida da sua família para Deus, que Deus proverá, né? Como é que está o novo trabalho? Tá super, super bom. Tá feliz lá? Muito feliz. O que Jesus merece? Uma salva de palmas. Eita! Obrigado, Giovanni. Que Deus te abençoe. Coisas absurdas. Mas hoje eu trouxe para vocês, não vou pregar de novo. Isso aqui é muito rápido. Só para você entender o que vai acontecer. 12 verdades que te farão prosperar. Prosperidade, irmãos, não é só financeiro. Prosperidade é a ausência de necessidades. E Deus pode suprir todas as suas. Quem crê nisso, diga amém. A primeira, você tem o que você crê. Então, irmãos, se você está reclamando da vida, acha que está ruim, é porque você acredita nisso. Nessa vida que você tem, nesse trabalho que você tem, nesse estilo, nessa casa que você mora. É tudo o que você crê. Agora, se você crê que pode mudar, irmãos, vai mudar, porque ninguém é mais do que aquilo que ele acredita que ele é, ninguém é maior do que aquilo que ele sabe que ele é. Por isso, irmãos, salvação, cura, prosperidade é a multifunção do evangelho que fará de você uma pessoa que você vai acreditar. A segunda coisa, irmãos, não é o tempo que causa mudança em sua vida, mas o conhecimento. Sabe, que pessoas que empurram com a barriga, tá ruim, mas tá bom, tá ruim, mas tá bom, um dia tudo vai mudar, quem sabe um dia, né? Não é isso, irmãos, mas é o momento que você passa a conhecer qual é o plano de Deus, conhecer os segredos de Deus, explorar esses segredos, aí sim vai mudar, e é questão de tempo, não é questão de tempo, mas de pouco tempo, isso começa a mudar. Terceira coisa, a vida de Jesus traz paz, os princípios de Jesus
criam a tua prosperidade. Amém, irmãos? Quando você vem para Jesus, Ele te enche de alegria, te coloca felicidade, te dá expectativa, te dá esperança. É gostoso se caminhar com Jesus. Mas a prosperidade só vem quando você pratica os princípios que Ele ensinou. O terceiro, quando você pede a Deus uma grande colheita, Deus te pede uma grande semente. Está escrito, irmãos, lá em Coríntios, diz que quanto aquele que pouco planta, pouco colhe. Se você plantar num hectare, você vai colher um hectare. Se você plantar em 10 hectares, você vai colher 10 hectares. Uma semente multiplicada. E lá em Provérbios, capítulo 3, verso 9, diz: honra o Senhor com os teus bens, e os teus celeiros estarão sempre cheios. Palavra de Deus. Quinto, Deus não quer o que você tem, mas Ele quer o que você quer reter, né? Por quê? Porque a pessoa pensa no crescimento. Deixa eu reter isso aqui, porque sem isso aqui eu vou crescer. Se eu abrir mão disso aqui, vai me faltar. Não, irmãos, o que vai fazer você crescer é Deus. É Ele que vai fazer você crescer. Então confia nele, confia na palavra dele, confia nas promessas dele e você vai crescer. Sexto, nada deixa o céu sem antes seja abandonado na terra. A única forma da gente quebrar a miséria, irmãos, é com boa oferta. Oferta generosa. Você quebra o espírito de miséria, aquele ranzismo, aquela coisa possessiva, e Deus começa a expandir você. Sétimo, quando você dá ao pobre, você alivia a dor dele, a fome dele. Mas quando você dá a Deus, Ele multiplica. Né? O que, que um pobre, um mendigo pode fazer para você? Só a única coisa é dizer muito obrigado. Mas Deus não, Ele tem poder de multiplicar. Só Ele pode multiplicar. Número 8. O que chama a atenção de Deus para nós é a nossa fé. É isso, irmãos. Cada pessoa que Ele curava, que Ele abençoava, Ele dizia: vai, a tua fé te salvou. Amém? Nono. Uma semente incomum cria uma colheita incomum. Eu disse agora há pouco na nossa reunião de obreiros e líderes. A gente quer algo grande, a gente tem que fazer algo grande. Se a gente, irmãos, quer que alguma coisa aconteça, nós precisamos nos mover. Nós temos que dar os passos para que as coisas aconteçam. Então, irmãos, muita gente, eles querem coisas grandes, coisas maravilhosas. Eles têm sonhos extraordinários, mas não plantam coisas extraordinárias e maravilhosas, né? Se você trouxer a Deus uma semente, Ele vai trazer a você uma colheita. Número 10. Dízimo e oferta. Algo da tua mão que vai criar algo para o teu futuro. Ele, quando criou dízimos e ofertas, Deus já tinha pensado no teu futuro. Ele não fez isso aleatório. Além dele nos ajudar a quebrar nossa ganância, Ele também nos cria um futuro, irmãos. Quando você abre mão, Deus abre as janelas dos céus. Quem acredita nisso, diga amém. Número 11. A única dor que Deus sente é de ser duvidado, e o seu prazer é de ser acreditado. Porque Deus não é homem para que minta, e nem filho de homem para que se arrependa, irmãos. Então tudo, todas as promessas que Ele fez, Ele é fiel para cumprir. 12. E essa para mim, irmãos, bateu forte. Deus não responde à nossa dor, mas Ele responde à nossa fé. Deus não responde o teu problema, Ele responde a tua fé. Os problemas não atraem a Deus, mas a tua fé atrai a Deus. Pode ter duas pessoas sentadas no mesmo banco, uma do lado da outra, as duas terem o mesmo problema. Quem é que vai atrair a Deus? Aquela que tem fé. É para essa que Deus vai se mover. É assim que Deus trabalha, irmãos. Por isso, acredite nisso, porque isso vai mudar a sua vida. Se você crê nisso, dê uma salva de palmas para Jesus. Graças a Deus. Aleluia. Irmãos, esse ano a gente vem com uma novidade, né? Nós vamos trabalhar com o número 153. Pastor, que número é esse, pastor? Irmãos, esse é o número de peixes que os discípulos pescaram no mar da Galileia, na famosa pesca milagrosa. É?
Eles pescaram a noite toda, tentaram pegar a noite toda e nada pescaram, voltaram com as redes vazias. A pior coisa que pode acontecer com um homem, com um chefe de família, é ter uma rede vazia. Quando a gente sabe que a gente precisa pagar as contas, colocar comida em casa, prover as necessidades, dar um conforto para os nossos filhos, a gente tem a rede vazia. É triste isso, irmãos. Mas Jesus olhou e disse assim: voltem, joguem a rede do lado direito e vocês vão pegar peixes, muitos peixes. E eles olharam e falaram: Jesus, nós já tentamos. Tentamos do nosso jeito, a gente conhece o mar, a gente tem experiência, não tem peixe lá. Jesus disse: mas vai agora. E eles disseram: então, sobre a tua palavra, porque o Senhor está dizendo, eu vou jogar a rede, porque o Senhor está falando, a gente está cansado, Jesus, está desanimado, mas a gente vai voltar lá, e a gente vai lançar a rede. E a Bíblia diz que eles trouxeram uma rede com 153 grandes peixes. Quase se rompeu a rede. Qual é o segredo aqui, irmãos? Nós estivemos ano passado, estivemos esse ano de novo, lá no Mar da Galileia. E o pastor Negrão resolveu perguntar ao guia que estava no barco conosco, que nós viajamos pelo Mar da Galileia de barco, e perguntou assim: por que 153 grandes peixes? Poderia ser 154, mais ou menos 150, pouco mais que 150. Mas eles contaram e deu 153, e a Bíblia registrou esse número. Por quê? Porque ele disse, irmãos, para nós, que para o judeu, o número 153 tem um código, que significa estar debaixo das mãos de um Deus Todo-Poderoso. Esse é o código. E aí, irmãos, quando eles perceberam que era o número, o código, falaram: eu sei, estar debaixo das mãos de um Deus Todo-Poderoso, esta é a resposta de Jesus para você. Ah, se a rede está vazia, acredite, lance em nome de Jesus, e ela vai voltar cheia, quando você está debaixo das mãos de um Deus Todo-Poderoso. Entenderam até aqui? Diga amém. Tudo bem, então vamos lá. Irmãos, aí, diante disso tudo, Deus colocou no meu coração de trabalhar com envelopes de 153. Por exemplo, eu gostaria que alguém me ajudasse a colocar aqui em ordem bem certinho, do maior até o menor, né? Por exemplo, esse envelope aqui, ó, né? Esse envelope aqui, ó, é envelope de uma oferta de 153 reais, ok? Nós temos aqui envelopes, 10 tipos de envelopes, 10 valores diferentes, 10 cores diferentes, e ninguém aqui, irmãos, é obrigado a dar oferta nenhuma. Aqui, irmãos, ninguém é obrigado a nada. Se você não der nada, eu vou te amar do mesmo jeito, eu vou te beijar do mesmo jeito, eu vou te abençoar, eu vou te amar, não, nada vai mudar entre nós. Sabe por quê? Porque não é para mim essa oferta, para Deus. Se você pegar de 153 ou pegar o maior valor que tem ali, é você e Deus. Eu sou uma pessoa, irmãos, que gosto muito de desafios. Meu último desafio foi ir para a Tailândia e levei a pastora Solange, minha irmã querida, comigo. Vocês não têm ideia o que é uma viagem para a Tailândia. Passando 4 dias no seminário da Indonésia, que é hoje o país mais perseguido do mundo dos cristãos. A gente sempre entrava por um caminho e saía por outro, escondido, correndo, mocado, porque a qualquer momento o comunista pegava a gente e a gente ia para a fita, irmão. Vocês nunca mais iam ver o pastor. É só se lembrar de mim. Oxa, era tão bom aquele pastor Sérgio. Ele abraçava a gente, ele dava cada beijo na gente. Tem uma irmã da igreja que fala assim: eu não vou na igreja sem lavar o cabelo, porque o pastor sempre beija a minha cabeça. Mas a gente foi. Vocês não sabem, irmãos, o que a gente passou ali. Cada desafio mortal. Comprar um terreno, irmãos, como a gente comprou, uma prestação que a gente assumiu. Construir uma igreja daquela envergadura com o que a gente tinha. Tudo isso são desafios mortais. Mas eu gosto de desafios, porque isso me faz ver quão grande é o meu Deus. E me faz ver que eu posso muito mais do que eu penso que posso. Me faz entender, irmãos, que eu posso ir além. E que quando eu consigo isso, Deus me revela novas coisas. Novos destinos, novo nível na minha vida. Por isso eu gosto de desafios. Amém, irmãos? Então, olha o que aconteceu. Prestem bem atenção, irmãos. Aí o Espírito Santo falou: você vai trabalhar com 153, com esse número. Aí, irmãos, eu escrevi: então, nós vamos fazer tantos envelopes. Começa daqui, né?
de 153, aí eu dobrei, mais tantos de 306, mais tantos de 459, mais tantos de 612, mais tantos de 765, mais tantos de 1530, mais tantos de 2295, mais tantos de 3060, mais tantos de 4590, mais tantos de 6120. Esse aqui é para lascar mesmo, irmão. Esse aqui é para matar o peão. Esse aqui é para o cara que quer colher. Esse aqui é para lascar, mano. Hã? E aí, irmãos, eu fiz a soma. Fui fazendo aleatório. E quando eu fui somar qual o valor que daria esses envelopes, sabe qual o valor que cheguei? 153 mil reais. E eu arrepiei, falei, meu Deus! Mas nós estamos construindo uma igreja, irmãos. Esse valor dá para 2 a 3 meses de obra. Ali, vai ver o tamanho da criança. E aí eu falei, Deus, mas... Deus falou, tudo é possível. Aí eu falei, vamos ver quantos envelopes a gente vai fazer. Eu comecei a contar quantos envelopes dariam. E sabe quantos envelopes deram? 153 envelopes. Eu quero que vocês entendam o que Deus está fazendo. Vem aqui, Laura. Vem aqui, Laurinha. Olha que coisa interessante, irmãos. Você vai pensando nisso que a Laura, que eu vou contar para vocês. A Laura veio no culto da manhã. E como ela não é boba nem nada, ela veio no da noite também, né? Receber duas porção dobrada. E no de manhã, a Laura pegou o envelope. Pegou o envelope? Peguei. Pegou? Peguei. Fui uma das primeiras a pegar o envelope. Ela falou, eu vou ser rápida, porque senão não vai faltar, que nem da outra vez, né, Laura? É. E ela veio com um propósito, irmãos. Eu vou falar bem rapidinho para a gente ganhar tempo aqui, Laura, tá? Me corrija se eu estiver errado. A Laura construiu, ela tinha um dinheirinho guardado, se aposentou e construiu uma casa, né, para alugar. É isso, Laura? É. E aí... faltou umas tireirinhas para finalizar a casa. Faltou lá umas verbinhas, né? E daí, Laura? Não me lembro mais o que você falou. É que daí eu não tinha como terminar, fazer o acabamento da casa para me alugar, né? Isso tudo aconteceu hoje. E daí meus filhos diziam assim, mãe, você tem que pôr a casa na imobiliária. E eu pensava comigo, mas como que eu vou pôr na imobiliária se eu não posso terminar a casa, né? Eu preciso alugar para ter o aluguel, para poder terminar só o acabamento, né? E daí hoje eu vim, né? E daí eu peguei o envelope, só que eu estava zerada, porque o que eu tinha, eu já tinha investido no acabamento. E eu falei, Deus, eu não tenho dinheiro da oferta. Daí eu ia pegar o menorzinho ali, né? Aí veio no meu coração, não, pega outro valor. Eu falei, bom, eu vou pegar, Senhor. Só que até o dia de eu entregar esse envelope, eu tenho que estar com a casa alugada, sem imobiliária, porque a imobiliária pega o primeiro aluguel. E o primeiro aluguel vai ser do Senhor, que eu já tinha colocado isso para Deus. Então, se eu tiver que dar o primeiro aluguel para a imobiliária, né, como que fica o meu propósito? Então, eu vou pegar esse envelope e até o dia eu tenho que estar com a casa alugada. E eu creio que o Senhor vai enviar um casal que seja de confiança, que não vai me trazer problemas e eu vou alugar direto. Aí eu vim aqui, peguei o aluguel, né, o envelope, daí o pastor fez a oração e eu fui para casa. Quando eu cheguei em casa, eu estava mexendo lá com o meu almoço, né? Daí a Bruna veio e disse, vó, tem um casal chamando você ali na frente, ele me conhece, só que eu não sei quem é. Daí eu fui lá, era um casal da igreja do bairro Alto, perguntando se eu poderia alugar a casa para eles. E ele mandou segurar, que já vai me trazer o aluguel adiantado, e se eu alugaria para eles direto. Na hora, eu não ia dizer não, porque eu tinha certeza que foi Deus que enviou esse casal hoje ainda. Eu peguei o envelope de manhã, nem entreguei a oferta, né? Mas Deus já me deu a benção. E eu queria glorificar o Senhor, né? E só para encerrar, pastor, eu gostaria de rapidinho dizer que essa benção, essa casa que Deus me deu, foi resultado dos envelopes também do terreno. Porque quando o pastor orava e dizia assim, né, que todos que colaborassem com a mensalidade do terreno ia ter sua casa própria. Eu sempre pensava, Deus, eu já tenho a minha casa própria, só que eu vou colaborar da mesma forma, e eu sei que o Senhor vai me abençoar de alguma forma. E o Senhor me deu outra casa para me alugar. Então,
esse negócio de envelope funciona mesmo. Eu, se fosse você, eu não ficaria de fora, não. E tem poucos aqui, hein? Amém. Palmas para Jesus. Obrigado, Laura. Você viu que o negócio está rápido, né, Pastor Negrão? Então eu quero chamar os meus pastores aqui na frente. Pastor Negrão, Pastor Irã, Pastora Solange, a minha amada Pastora Sônia, Pastor Pedro, Pastora Beth, Pastor... Venham aqui na frente, meus amores. Vem aqui na frente. Quero que vocês virem para os envelopes. Pastor Negrão já pegou o seu de manhã, né, Pastor Negrão? E eu quero que vocês peguem o envelope de vocês. Deixa eu devolver esse daqui. Gostaria de dizer para vocês, irmãos, que um ano atrás, quando encerrou a campanha, algo veio no meu coração muito forte. A atitude de Maria de Betânia. Ela queria honrar Jesus de alguma forma, mas o que ela queria honrar, a oferta dela, era muito alto o valor. E ela guardou dinheiro durante um ano para poder ofertar. E ela comprou aquele perfume caríssimo, nardo puro, com o dinheiro de um ano que ela foi guardando. E ela, no primeiro momento, ela quebrou e derramou aos pés de Jesus. E eu venho fazendo isso também desde o ano passado, guardando para poder ofertar nesses céus abertos, porque eu sei o que eu quero de Deus. Por isso, irmãos, eu e a pastora Sônia, vamos aqui, ó. A gente vem aqui, irmãos, porque a gente crê no Deus que a gente prega. Eu creio no, na palavra que eu prego, em nome de Jesus. E se você quiser honrar a Deus, pensa. Existem tantas formas. Ache uma. Que Deus te honre e te abençoe. Todos os pastores já pegaram o seu? Amém. Senhor Jesus, abençoa os nossos pastores. Com todas as bênçãos dos céus e na terra. Que a tua graça seja derramada sobre a vida deles. E que essa semente produza muitos frutos na vida deles e da sua família. Eu oro e os abençoo, Pai, com todas as bênçãos do Deus poderoso. Eu oro em nome de Jesus. Amém. Agora, pastores, coloquem do ladinho aqui a oferta, o envelope de vocês, tá? E agora eu quero chamar os nossos obreiros. Vem cá, obreiros, né? Nossos pastores vão ficar do ladinho. Vocês não vão pegar o envelope ainda, os obreiros. Vocês vão chegar aqui e vão olhar, tá? E vão decidir, né, pastor? E nós vamos entregar para você. Ok? Os obreiros, pastores, os líderes, pode vir. Vocês vão olhar, vão escolher, e aí a gente vai entregar para você. Ok? Já decidiram? Todo mundo levante a mão, quem já decidiu? Todo mundo já decidiu? Já decidiu, Dina? Já? Então, pastores, vamos lá. Pastor Irã, pode ficar aí na ponta. Pastora Solange aqui, número 2. Pastora Beth, venha. Venha, pastora Beth. Pastor Pedro, pastora Clarice, fique na frente aqui, ó. Nós vamos entregar para ele os envelopes. Ok? Ok? Vai faltar um, né, amor? Então, Nis, pode ficar aqui, Nis. Fica aqui, ó. Aqui, Nis. Aqui, ó. Ah, você não pegou ainda? Ah, então tá bom. Então tá bom, ok? Então pode vir e pode pedir. Ó, o meu é o número 9. Amém. Aí vocês permaneçam aqui um pouquinho que a gente ainda vai orar por vocês. Quem quer o 10? Quem quer o 10? O 10, 10, 6, aliás. 6. 6 é azul, irmãos, a cor do céu. Uma benção. 8 é o prata. Prata, prateado. Maravilhosa. Já acabou com o seu? Meu Deus. Ainda bem que a gente foi rápido, amor. Hã? Porque aquele ali que arrebenta com a gente já foi tudo, irmãos. Esse. Amém. Pega seu envelope, Senhor Jesus, o Senhor também abençoa cada um deles.
que esse passo que eles dão hoje, eles consigam chegar até o alvo. E serem abençoados a partir de hoje, Pai, como foi a Laura. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Os obreiros podem voltar para os seus lugares. Isso. Pode voltar para os seus lugares. E agora, irmãos, nós queremos chamar a igreja. Templo das Águias. Vocês já visualizaram? Já viram? Pode chegar, irmãos. Agora a igreja, né? Grandão já acabou. Pronto. O meu é o azul. Pastora, fica no prata aqui, pastora. Oi.